acompanhe os programas de nosso acervo que são disponibilizados diariamente na internet e transforme seu lar no lar do progredir infinito. Inscreva-se em nosso canal no YouTube, youtube.com/Brasil. Curta nossa página no Facebook, facebook.com/SNIBrasil, e acesse sni.org.br. Programa Aceite Onoye na TV, a qualquer hora e em qualquer lugar, levando até você o modo feliz de viver em harmonia com a natureza. Olá, ventos de esperança e bons presságios se aproximam e enche seu lar de sorte e alegria. É o programa Aceite Onoye, um modo feliz de viver. O preletor Ennio Masakihara recebe hoje o preletor Heitor Miyazaki e o preletor Fernando Antônio Mendes Marques. Eles explicam o que fazer para vencer a claustrofobia, ou medo de lugares fechados. Ser uma caverna, um quarto sem janela, isso me deixa apreensivo. Nada mais é do que o fato de, em vidas passadas, eu tive a oportunidade de vir a falecer dessa forma. Quando eu descubro isso, desaparece. No quadro Sou Feliz, Rosa Pinto Botelho conta como atingiu o ideal de comprar uma casa na praia depois que leu um determinado livro da Seiichi Onoye. Você não vai perder a oportunidade de saber que poderoso livro é esse, né? Através da meditação Shinsokan e das práticas da Seiichi Onoye, leitura da Sutra Sagrada e leitura dos livros, principalmente os livros dos jovens. Fique conosco e ponha poder em seus próprios olhos, enxergando mais longe, vendo Deus em si mesmo, lançando paz com o olhar por onde quer que você passe. Para você que já ouviu falar sobre meditação Shinsokan, ou que ainda nunca ouviu falar, agora chegou o DVD e o CD de áudio sobre explicação da prática de meditação Shinsokan. Através desse CD e esse DVD, você vai poder ouvir uma palestra sobre a importância da meditação, a explicação da prática da meditação e também fazer a prática da meditação Shinsokan com o professor Yoshio Mukai. Você vai acompanhar passo a passo como fazer a meditação. Ligue agora então para 0800-770-2600 ou para 0 operadora 11 5074-4180 de telefone celular. Também pelo nosso site www.sni.org.br/livraria virtual e mude a sua mente radicalmente para a luz e transforme o seu destino num destino feliz. Rosa Rocha Pinto Botelho tinha o sonho de adquirir uma casa na praia, mas só depois que começou a praticar a meditação Shinsokan e a leitura de Sutra Sagrada da Seiichi Onoye, conseguiu realizá-lo. Mas ela também leu um livro que foi fundamental, diz ela. Descubra qual é agora no quadro Sou Feliz. Quero relatar a minha experiência através da meditação Shinsokan e das práticas da Seiichi Onoye, leitura da Sutra Sagrada e leitura dos livros, principalmente os livros dos jovens, onde fala que todos nós devemos ter um ideal, não importa a idade que você tenha. E o meu ideal era comprar uma casa na praia, então comecei comprando terreno. Mas toda vez que eu ia começar a fazer a casa, alguma coisa acontecia e não se realizava. Até que o ano passado eu encontrei, e sempre reforçando as práticas, meditação, Sutra Sagrada, leitura dos livros, principalmente dos jovens, aí eu consegui uma casa pelo preço que eu podia comprar, vendi o terreno, comprei essa casa e hoje estou muito feliz porque essa casa é nossa, é da família Seiichi Onoye. E eu agradeço muito aos meus antepassados, faço muita cerimônia aos antepassados e continuo na prática da Seiichi Onoye. Muito obrigada. O medo do confinamento de lugares fechados, conhecido como claustrofobia, incomoda muito mais pessoas do que se pensa hoje em dia. Por isso é que o preletor Heitor Miyazaki e o preletor Fernando Antônio Mendes Marques falam sobre esse assunto, conduzidos pelo preletor Ennio Masakihara. Confira. A
Alô, Santa Catarina, Rio Grande do Sul, o nosso muito obrigado aí a todos que assistem o programa da Seite, né? Esse modo feliz de viver. Se você tem medo de algumas coisas, se você tem claustrofobia, então o que vem aí hoje é pra você, porque hoje o programa vai ser pra tirar de você todas as coisas ruins, jogar fora e manifestar as coisas boas. Convidado de hoje aqui é o professor Heitor Miyazaki. Obrigado, professor. Obrigado, Enio. Já teve medo de alguma coisa? Ah, medo, sempre alguém tem medo, tem, né? Sempre alguma coisa a pessoa tem medo. Principalmente tá que o time perca, essa é uma coisa. Tá certo. Que... Porque depois eu falo sobre isso, então. Essa vida é corintiana assim mesmo. São Paulino. Também aqui conosco o professor Fernando Marques. Tudo bem, Fernando? Tudo ótimo. E aí? Medo já passou por isso? Teve ou não? Sim, medo a gente tem. Agora o professor Heitor tá com medo do time dele perder, mas o corintiano agora só ganha, então a gente não tá com medo mais nenhum, tá não, tudo tranquilo. Tá certo, então, né? Continue assim, na segunda. Professor, claustrofobia. É? Tem pessoas que têm e não acham o porquê disso, né? É, não acha, não encontra a resposta, porque existem várias causas de doenças manifestarem. Tem algumas doenças que a origem é psicossomática, é dentro da mente da pessoa que ela vai guardando alguns ressentimentos, alguns ódios, mágoas e rancores, outras coisas, mas isso se materializa. Quando a pessoa se harmoniza, acaba desaparecendo a doença. Tem doenças que são da ordem vertical e que a pessoa traz de vidas passadas ou de algum antepassado dela que morreu com algum problema dessa natureza. Por isso, quando se trata de uma ordem espiritual, a medicina não consegue curar esse tipo de doença. E claustrofobia é uma delas. Claustrofobia são coisas que a pessoa guarda ainda no inconsciente dela, aquele temor, aquele desespero que ela guardou no momento final da última encarnação. Quando ela estava morrendo de que forma? É o que aconteceu com uma pessoa que eu falei em Juiz de Fora, duas irmãs, quando estavam no elevador, subindo para o sexto andar, havia mais pessoas. E uma delas disse, eu entro no lugar fechado, igual ao elevador, sinto pavor, sinto vontade de sair correndo. Então eu expliquei o seguinte, a irmã falou, eu também sinto. Falei, então vocês, numa vida anterior, vocês viveram num país que tinha terremoto ou teve algum prédio que ruiu. Pode ser numa guerra, bombardeio, e vocês estavam vivas quando houve aquele desabamento. Desabaram e vocês ficaram desesperadas para sair, mas não conseguiam sair devido ao grande quantidade de entulhos e pedras e outras coisas que mais que tinham lá. Então, quando disse isso, uma delas, a mais velha, falou, pôs a mão no peito e falou, nossa, sumiu, sarei. E aí, dois minutos depois, a irmã mais nova falou, me curei. Entenderam que aquilo aconteceu numa vida anterior, que a vida dela nunca foi presa, nunca ficou em escombro, tanto assim que a vida continua, apenas mudou o corpo canal. E a doença desapareceu. Então, mas no caso citado pelo senhor, professor Heitor, Fernando, a pessoa teve lá uma morte causada, desmoronamento. Agora, você vai viver 40 anos aqui, 70 anos, passando por isso. Tem como vencer isso? Tem alguma receita? Olha, eu nem sei como eu morri, quando foi, se foi na vida passada, retrasada. Como que ela consegue eliminar esse medo? Quando ela vem à tona, essa informação, o inconsciente já, por estar no inconsciente, vem à tona esse fato. Então, na verdade, é um trabalho que um psicanalista faz. Né? Um psicanalista, ele vai falando umas coisas, a pessoa vai falando, de repente identifica alguma coisa, como fazia o início do Freud, Stickel, todos aqueles contemporâneos de Freud, e procurava identificar um processo. Na verdade, é um processo catártico, né? Uma catarse que acontece da identificação de um conflito, de uma coisa que está no inconsciente. Isso, quando vem à tona, desaparece o temor. Pela Seite, tem uma receita, não sei se é a palavra certa, né? É uma receita, fala, olha, você que tem claustrofobia, que está em casa agora, faça isso, que isso aí começa a desaparecer. Olha, muitas pessoas que já ouviram, acabaram de ouvir essa explicação, algumas já estão curadas porque sentiram e alguma coisa lá dentro mexeu com ela e agora está curada. Agora, tem pessoas que vai demorar um pouquinho mais de tempo para ela analisar o seguinte, a sua vida não morreu. O seu corpo carnal anterior morreu, mas a sua vida não. A sua vida é eterna e não morre nunca. E a pessoa começa a pensar nisso e fala, então, peraí,
Onde está o medo? Para que, que eu tenho medo? Né? E se eu estou aqui, significa que eu não estou preso ao entulho ainda? Não estou. Tá. Aquele corpo carnal que você despojou, largou, está lá. Mas a sua vida não está presa no entulho nenhum. Tá, e nessa hora o pessoal entende e se cura. Tá certo. Fernando. Aproveitando a fala do professor Heitor, até para quem está em casa possa pegar com mais facilidade, não sei também se o exemplo que eu darei está certo, porque eu vou me aproveitar do senhor, do conhecimento do senhor. Mas imagina que eu estou no quarto e aí tem um barulho na sala. E esse barulho, como eu não sei o que é, me gera medo, receio. Eu posso começar a pensar uma série de coisas, mas uma hora eu saio do quarto e percebo que o barulho na sala é um gato mexendo no papel. A partir do momento que eu descubro que é o gato, o medo desaparece. Seria mais ou menos esse o princípio. A partir do momento que eu descubro que o meu receio em relação a locais fechados, escuro, seja uma caverna, um quarto, sem janela, isso me deixa apreensivo. Nada mais é do que o fato de, em vidas passadas, eu tive a oportunidade de vir a falecer dessa forma. Quando eu descubro isso, desaparece. É, mais ou menos isso, porque, na verdade, o nosso consciente, o nosso cérebro atual, não tem conhecimento disso. Porque o nosso cérebro só tem a idade do corpo atual. É. Mas o fato que aconteceu foi antes desse corpo existir, porque foi quando existiu outro corpo carnal. Então, o que que ocorre é um fato semelhante àquela moça, aquela mulher que não conseguia beber água, não é? E que o Breuer, que era amigo do Freud, mandou uma carta para o Freud dizendo, olha, aconteceu um caso, uma moça que não conseguia beber água, toda vez que ela levava um copo para a boca, ela sentia travar toda a garganta, isso. Mas ela não sabia por quê. Então, ela supria essa falta de líquido comendo frutas, mas... Dentro da psicanálise que Breuer foi fazendo, ela lembrou de um fato que, quando estava na casa, recebeu a visita de uma senhora da alta sociedade e foi até a cozinha, o cachorro estava sobre a mesa bebendo água que estava no copo. Uhum. Então, nessa hora que ela reprimiu o desejo de bater e desganar o cachorro, porque estava bebendo água. Então, toda vez que ela via o copo d'água, o inconsciente travava, reagia, mas o consciente já não lembrava. Quando veio à tona, desapareceu o problema. Da mesma forma também, quando a pessoa, do inconsciente que está gravado, que aconteceu aqui nesse livro, Você Pode Curar-se a Si Mesmo, tem um caso que foi narrado de uma menina que tinha pavor, entrava no ônibus e ficava no banco sempre próximo à porta. Qualquer lugar que ela fosse, ficava sempre próximo à porta. E quando foi feita a revelação, né, diante de um sensitivo, o Casey, e foi identificado que ela... Quando era menininha, numa outra encarnação, foi visitar uma caverna e a caverna ruiu. E ela ficou presa, viva, e morreu desesperada tentando sair. Então, quando vem a informação de que você foi soterrada viva, ela recobrou a consciência. Então, o que acontece hoje? Muitas pessoas que podem estar com claustrofobia... Por exemplo, em 95, eu estive no Japão, em Kobe, quando aconteceu o terremoto. Estava lá no Japão quando aconteceu o tremor. E 5 mil pessoas morreram. Essas pessoas, ao se reencarnarem, é natural. Essas pessoas que ficaram soterradas vivas, é natural que nessa encarnação tenha esse problema de claustrofobia. Né? Professor, tem uma frase que é muito usada, um ditado que é muito usado, e às vezes as pessoas não têm informação. Tem muita gente que usa o salvo pelo gongo, né? Foi salvo pelo gongo. E esse termo, salvo pelo gongo, a história ela conta que épocas passadas... As pessoas, quando morriam, lógico, hoje existe os médicos, toda uma estrutura tecnológica para determinar, de fato, morreu. Mas no passado as pessoas morriam e aí parou tudo, tem gente que já olhava e já pensava, morreu. E o que é que eles faziam? Eles enterravam as pessoas. Só que como o espaço no passado era pouco no cemitério, passasse um tempo tinha que se tirar para colocar outro no lugar. E aí encontravam muitas vezes o caixão... arranhado, porque a pessoa ela foi enterrada, isso. Recobrou a consciência e ela percebeu que ela estava presa. Então, qual foi a ideia naquela época? Acho que já pensando na claustrofobia, qual foi a ideia na época? Colocar uma pessoa do lado, uma corda amarrada ao corpo, onde essa corda estava amarrada num gongo. Caso a pessoa viesse a acordar nos próximos 3 dias, ela iria se debater. Ao se debater, tocaria. E aí a pessoa, a função era... limpar. Então, aí vem a expressão salvo pelo gongo, né? É só uma informação para... É. Tá certo. Bom, além desse problema da claustrofobia, que já deu para entender bem, né? Tem outros medos também, né?
Medo dele não passar num... Existem muitas fobias, né? Tá, muitas fobias. Verdade. E dentro dessas fobias também, muitas delas estão ligadas a coisas que aconteceram em alguma encarnação anterior. Tem gente que tem fobia de barbante, tem gente que tem fobia disso, fobia aquilo, tem N fobias, né? Então, de cachorro, de aranha, cachorro, de lagartixa. Às vezes a pessoa morreu picada por um veneno de uma aranha, de uma cobra. Né? E, então, não tem medo, pavor daquilo. Tem medo de cair para a segunda também, né? É, uma fobia que... É, vamos voltar ao assunto aqui. Página 33, porque às vezes acontecendo, a pessoa está passando por uma situação... E muitas vezes o que acontece? O mestre ele fala que ela acha que todas as causas estão nessa vida. E aí o professor Heitor que está colocando é que muitas dessas causas vêm de vidas passadas. Ele diz assim, página 33. Admitindo que as doenças físicas e as anormalidades mentais que acometem o ser humano são manifestações concretas de sentimentos e pensamentos acumulados ou represados no inconsciente, chegamos à conclusão de que não é lógico limitar o conteúdo do inconsciente a memórias e sentimentos reprimidos somente nesta vida. Por isso que muitas vezes, não, mas será que foi algo que aconteceu nessa vida? Não, está trazendo algo de vidas passadas e aí precisa despertar. É aquilo que eu falei da mente, né? Do consciente atual, do nosso cérebro atual, não tem informação, esse tipo de informação, porque é uma coisa que aconteceu em outras encarnações. Né? Mas tudo isso é fenômeno ainda, né? Tudo isso é fenômeno. Então dá para transcender tudo isso? Tudo é possível, claro, é só conhecer, é por isso que a verdade liberta, né? Tá. A verdade liberta. Então nesse caso, para quem vai, morreu soterrado aí, uma vida passada, foi picado pela aranha, e alguma coisa assim... Pois é, está assistindo o programa hoje, professor Fernando e professor Heitor. O que essa pessoa faz para transcender tudo isso? Olha, se você, recomendo, se você começar a seguir a Seichonê, aprender a fazer meditação Shinsokan. E no Shinsokan, compreender que o seu eu verdadeiro nunca morreu, o eu verdadeiro nunca foi picado por cobra, o eu verdadeiro é o eu eterno, aquele eu sublime, em mais semelhança de Deus, que nunca morreu, que nunca se foi ferido por nada. Então, no Shinsokan, quando nós contemplamos esse reino de Deus, nosso eu verdadeiro, que é tão perfeito que nunca morre, a nossa vida é uma vida tão perfeita que nunca morre, é uma vida que não adoece, é a vida que não tem problema, né? Então, quando começa a contemplar isso, ela transcende tudo isso, compreendendo isso, né? Compreendendo a verdade. É não olhar o corpo do Lázaro que estava em estado de putrefação, 4 dias morto, né? Mas Cristo olhou a vida e falou, Lázaro, sai, vem para fora. Tá certo. Só para ilustrar, vamos imaginar, se você está em casa e eu perguntasse, e aí, onde é que está o preletor Enio? Alguém poderia dizer que o preletor Enio está aqui, mas eu poderia dizer que não, quem está aqui do meu lado direito é o corpo carnal do preletor Enio. Quando a Seichonê afirma, você é vida de Deus, você é filho de Deus, ela não está falando que este corpo, mas a vida que habita este corpo. E quando o professor Heitor, ele fala, somos seres eternos, isso significa que a vida eterna, um corpo um dia deixou de existir, desapareceu, mas a minha vida continua, porque ela é vida eterna. Então essa conscientização, essa consciência, vai fazer com que esses medos desapareçam. Medo da morte por quê? Se somos seres eternos. Iremos apenas mudar de dimensão e continuar a nossa missão. Tá. Só para encerrar... Tem muitas pessoas hoje que têm uma necessidade de dirigir carro, devido à agitação do mundo hoje, mas tem um pavor. Falando em dirigir, parece uma tremedeira já, né? Isso tem coisa do passado também? Tem alguma coisa? É frescura. Frescura não, é uma desesperação. É uma desesperação assim, né? Falar, olha, sofreu um acidente quando era pequena, alguma coisa assim, como que é? É o medo que as pessoas... impõe, né? E muitas vezes, por exemplo, a própria imprensa dá muita ênfase para acidentes. Se vê acidente, liga até noticiário, só fala em tragédia de avião que caiu aqui, não sei o quê. E a pessoa vai ficando tão medrosa diante de aqui e pensa, será que pode acontecer comigo? Agora, sobre esse detalhe, uma vez eu falei em Presidente Prudente, falei em vários locais sobre as mulheres, principalmente a grande quantidade são as mulheres, né? Que tem medo de dirigir. E fiquei sabendo até de muitas pessoas que hoje dirigem muito bem, inclusive minha mulher. E como que eu fiz com que as pessoas tirassem o medo? Então, primeiro detalhe. Entra no carro, acerta o retrovisor interior, os dois externos, ajusta o banco e vai mentalizando. Sou filha de Deus, sou inteligente, sou excelente motorista, sou excelente motorista, sou excelente motorista, e vai pensando assim, com o carro desligado na garagem. Para ir se familiarizando e gravando essas palavras no subconsciente. E fazendo isso todos os dias,
tendo em mente que esse ente motorista, mesmo com o carro parado, olha para o retrovisor interno, externo, externo, e vai mentalizando, sou filho de Deus, sou inteligente, sou excelente motorista, sou forte, sou corajoso, sou excelente motorista, e fazendo tudo isso, depois que fizer esta mentalização, faça uma oração dentro do carro, e com o decorrer, mais ou menos 10, 15 dias, ela vai adquirir tanta autoconfiança que esse medo vai desaparecer. Tá certo. Fernando, receita? Mais uma? Assim, uma brincadeira, né? Se você tem medo de dirigir, não precisa ter medo. Quem tem que ter medo são os outros, né? Esse é um detalhe, tá? Quem tem que ter medo são eles. Mas segue a orientação que foi dada pelo professor Heitor. Primeiro, diz que o corpo fala, a boca fala que o coração está cheio. É? Então, quando você passa a jogar no seu subconsciente, no consciente, que você dirige muito bem, que você é um excelente motorista, automaticamente vai se manifestar a vontade de querer dirigir. E ao partir para ação, porque aí não adianta. É, não adianta mentalizar e não partir para a ação de querer dirigir, de poder sair com o carro. É alguém de confiança, além de Deus, que vai estar com você, mas alguém de confiança, e parta para a ação de dirigir de fato. Mentalize, mas parta para a ação de assumir o volante. Pega no domingo, né? Mais calmo, mais tranquilo, e começa a treinar. Tudo na vida é treinamento. Quando você começa a fazer, isso vai gerando autoconfiança e daqui a pouco você está arrasando aí, tá? Tá melhor que o... É, não pode falar, né? Tá melhor, tá arrasando. Tá? Tá certo. Para encerrarmos a claustrofobia e outros medos... Uma piada. E a transfobia. É uma piada, ele gosta dessa piada. Uma piada. Tava lá o Sherlock Holmes, investigador, procurando alguma coisa do crime. Aí falou, algum fio de cabelo no local do crime? Falou, não, então prenda o careca. Tchau, careca. Muito obrigado a todos vocês. Muita saúde, felicidade, paz, prosperidade. Ligue no 0800-770-2600 e receba aí na tua casa uma revista da Seite, não é? Lembrando que é uma revista por pessoa. Professor Heitor, muito obrigado. Muito obrigado. Obrigado por ter vindo, pessoal. Fernando, muito obrigado. Muito obrigado. Que Deus abençoe a vocês e a todos que assistem o programa da Seite, não é? E a toda a população brasileira. Muito obrigado. Com a mente cada vez mais livre de receios e ilusões do passado, vamos ao nosso momento de reflexão. As pessoas costumam culpar os outros ou a sociedade pelos seus infortúnios. Assim, nunca serão felizes, porque neste mundo, cada qual traça o seu destino conforme sua mente. Muito obrigado. Palavras de Luz, 2006. Vivemos momentos de uma leveza superior que nos encheu de uma paz duradoura através de mais um programa Seite Onoye, um modo feliz de viver. Você sabia que sofrimento e cara fechada são irmãos gêmeos? É, pois é, basta eliminar a tristeza do olhar que tudo começa a se alegrar. Por isso, vista seu rosto de festa em nosso momento de oração. Oração para perdoar. Quando não se alcança o almejado, apesar de orar fervorosamente, às vezes há uma causa mental oculta. Não se perdoou a alguma pessoa. Quando odiamos alguém, esse ódio se infiltra em nosso subconsciente e mesmo que o esqueçamos no consciente, ele continua latente. Tendo ódio no subconsciente, a oração torna-se inútil, ainda que seja fervorosa. Portanto, é necessário, antes de orar por algo, fazer oração de perdão. Quem perdoa é perdoado. Para isso, há as seguintes orações. Eu o perdoei e você me perdoou. Eu e você somos um só perante Deus. Eu o amo e você me ama também. Eu e você somos um só perante Deus. Eu lhe agradeço e você me agradece. Obrigado, obrigado, obrigado. Não existe mais nenhum ressentimento entre nós. Oro sinceramente pela sua felicidade. Seja cada vez mais feliz. Deus o perdoou, portanto eu também o perdoo. Já perdoei a todas as pessoas e acolho a todas elas com o amor de Deus.
Da mesma forma, Deus me perdoa os erros e me acolhe com seu imenso amor. O amor, a paz e a harmonia de Deus envolvem a mim e o outro. Eu o amo e ele me ama. Eu o compreendo e ele me compreende. Entre nós não há mal entendido algum. Quem ama não odeia, não vê defeito, não guarda rancor. Amar é compreender o outro e não exigir o impossível. Deus o perdoa, portanto também o perdoo. Através da divindade da Seichonoye, perdoo e envio-lhe ondas de amor. Eu amo você. Muito obrigada.